tudo saúde está investigando a ligação. Os médicos diagnosticaram duas mulheres passando de um barreiro estado único. Uma delas, a UTIs. A paciente já teve alta e não ficou com sequelas. A segunda notificação foi feita ontem e a mulher ainda está em tratamento. A síndrome rara atinge o sistema nervoso, provoca febre, dificuldade de respirar, dores de cabeça nas articulações, dormência e fraqueza nos pés e nas pernas. Em casos mais graves, leva à paralisia dos membros. Mas quando o sintoma de uma outra doença chamou a atenção dos médicos que atenderam as duas mulheres. Elas tinham manchas vermelhas pelo corpo. Melhor, os sinais estão sendo fortes. Na capital pernambucana, 41 confirmados em apenas 6 meses. O número é 3 vezes maior do que o registrado no ano passado. 4 deram resultado positivo para os internos. No momento que você tem um caso, se apresenta com uma queixa neurológica de déficit ou de desequilíbrio de alteração de consciência, com manifestações prévias clínicas, isso gera uma infecção viral. Então, você entra no grupo de pesquisa a possibilidade de ser vírus dessa forma. A maior parte dos casos da síndrome é provocada por infecções virais. Poderia ser mais um entre os fatores de risco. Necessário um tempo de respiração, observação do padrão de hipertensão do que não valer, ou de colocação de direção para o tipo de coloração. Você vai deixar daqui a pouco, né? A paixão dos torcedores das escolas de samba e vai com a lenda da comunidade. Agora, 7 minutos. Level complete. Seja mais caro. Né? O Goiânia ela tem diferente confiança no risco. Vem cá, deixa eu te mostrar. Os animais vêm de fazendas